O que o Brasil precisa fazer para não ficar atrás na corrida pelo 5G? Olha, primeiro ponto, a gente precisa ter as frequências licitadas, leiloadas pela agência Anatel, para as operadoras poderem começar a pensar em lançar 5G. Se você olhar para fora do Brasil, olhar para o mundo, os Estados Unidos, por exemplo, já começou a anunciar lançamentos comerciais ainda esse ano, 2018, pelo menos duas das maiores operadoras americanas já anunciaram redes comerciais em cima de 5G. Na Europa também, muitos leilões já aconteceu na Itália, na Espanha, no Reino Unido. E agora para o Brasil a gente espera que os leilões aconteçam no segundo semestre do próximo ano, 2019. E vamos ver agora como é que vai ser o cronograma final da Anatel, se realmente vai acontecer ou não. E acontecendo, eu acho que o 5G já pode virar uma realidade comercial a partir do final de 2019 ou início de 2020. Para se preparar melhor, eu acho que as operadoras têm primeiro que começar a entender os novos modelos de negócio que o 5G vai possibilitar, porque o 5G, além de trazer uma economia, uma eficiência maior nos lançamentos das redes e também trazer novas funcionalidades para os usuários de banda larga móvel, velocidade mais alta, experiência melhorada, ele vai também possibilitar novas aplicações para a indústria. E esse é a grande diferencial do 5G, que antes, ao invés de conectar somente pessoas, você vai começar também a conectar indústrias. Quando você fala essa questão do 5G conectar indústrias, né, e além, muda também a relação do fornecedor com a operadora? Cria uma nova relação, quer dizer, não passa a ser só mais de revendedor de hardware, entra o software, entra solução nessa parceria? Sem dúvida nenhuma, e essa é uma das grandes mudanças na forma de negociar as operadoras que o 5G vai trazer. Em vez de você vender simplesmente um pacote de dados, você vai ter que procurar parceiros em cada uma das diferentes verticais da indústria, e esse é um papel que a Ericsson tem desempenhado de forma constante. A gente está testando hoje em 40 operadoras no mundo diferentes modelos de negócio em cima de diferentes verticais, com a participação já de parceiros de cada uma dessas verticais. Ou seja, a gente traz o parceiro muitas vezes para testar uma nova aplicação em conjunto com as operadoras. E com relação, por exemplo, você falou que as redes podem estar disponíveis a partir de 2020, mas tem uma questão dos equipamentos do usuário final, que não tem ainda, os smartphones não estão prontos. Como é que vai funcionar, principalmente com essa questão das frequências? Por exemplo, aqui no Brasil a primeira frequência vai ser o 3,5, provavelmente. Mas aí tem essa discussão de se ter mais à frente 26 GHz, que a Anatel já falou que é onde ela vai atuar, a Anatel descartou 28 GHz. Como é que funciona essa questão? Para o ecossistema funcionar bem, como é que fica? Não, sem dúvida, para a rede funcionar de uma forma completa, você tem que ter o lado da infraestrutura e o lado dos devices, dos terminais. O que a gente está vendo é que os primeiros terminais a serem lançados vão ser os voltados para a aplicação de banda larga fixa residencial, e é o que está acontecendo em cima de tecnologia 5G, e é o que está acontecendo nos Estados Unidos com os lançamentos para esse ano ainda. Para o ano que vem, a gente já vai começar a ver alguns lançamentos comerciais de terminais. Tem pelo menos três ou quatro empresas que já anunciaram terminais em cima de 5G já para o início do ano que vem, entre o primeiro trimestre e segundo trimestre. E isso vai variar também de acordo com as frequências. Você vai ter que ver qual frequência tem uma maior demanda em âmbito global, e o 3,5 GHz é uma dessas bandas. Então a gente vê que das bandas aqui do Brasil, o 3,5 vai ser uma das que vai contar com um ecossistema de terminais o mais cedo. A gente prevê que segundo trimestre do ano que vem já vão ter alguns lançamentos de terminais em cima dessa banda. E as bandas milimétricas devem vir mais para frente. Na verdade, nos Estados Unidos, eles estão lançando banda larga fixa em cima de móvel em bandas milimétricas, mas aqui no Brasil vai demorar um pouquinho mais. Vai ser realmente o 25 ou 26 GHz, provavelmente vai ser a primeira banda aqui no Brasil, mas a gente não vê problema, de acordo com o cronograma atual da Anatel, na questão de terminais, porque até que esse leilão aconteça, a indústria de terminais já vai ter lançado muitos modelos em cima do 26 GHz. A Anatel já tentou vender o 3,5 várias vezes e não conseguiu, especialmente por conta das interferências da antena parabólica. Como é que fica essa interferência com o 5G? Olha, essa interferência acontece só no finalzinho da parte alta da banda. Então, uma das alternativas é você não incluir aquela parte final da banda ou limitar a potência de transmissão naquela faixa final.
Então existem formas técnicas de a gente resolver isso. Existem estudos e medições aqui no Brasil que estão ocorrendo junto com a agência e as operadoras e os fornecedores, e a gente vai encontrar a melhor forma de contornar essa situação. Eu não vejo que isso vai ser um problema. Mas pode demorar, por exemplo, 700 MHz levou 4 anos. O 3,5 pode viver esse problema? Olha, eu acho que a gente vai conseguir resolver isso mais rápido, não vai demorar tanto tempo como demorou 700, inclusive porque as operadoras precisam dessa frequência e não vai ter gente a gente atrasar isso durante muito tempo, não. A gente vai encontrar uma solução, seja de uma forma ou de outra, mas acho que existe um interesse mútuo aí, de conjunto de toda a indústria, para que essa frequência saia e aconteça o 5G no Brasil o mais rapidamente possível.